Alto, lá está. Não abusar estes carros, não são para ser. Mas ali é esta foi a operação que eu consegui estes motores. E como eu estava a dizer, na altura, em 1984, a Audi decidiu não foi o Super 4 mais curto, muito mais potente, que era ultrapassado largamente os 400 km, e depois em 1985, o contrato continuou a ser ativo pelos 916, a Audi decidiu criar este monstro, ou seja, foi até o limite do desenvolvimento por aqui, seja em termos de motor, seja em termos de aerodinâmica. Em termos de aerodinâmica, é isto que nós sabemos. Esta é a aerodinâmica porque o rally tinha 3 etapas em pista. O total podia dar a expressão máxima de tudo o que se podia fazer para criar carros rápidos e os pilotos que às vezes reconheciam off-record carros com motores. Fosse alterado para permitir cargas de 4 rodas motrices e a seguir voar o carro estreou-se nas vistas. Já não é neos, temos competitivos, a vencer, depois em muitos casos o Nicola deu mais de 1 minuto. Trabalhar neste motor de 5 cilindros é uma coisa absolutamente incrível. Tipo a versão Maxi Tour, que era uma versão o Rally Coraçur, e no entanto, apesar de apenas uma, acabou por ser campeão mundial de marcas. Do Brasil, salvo erro, de 1900. De ter um bocadinho mais de cheirinho destes clássicos a sério, daqui a 3 semanas vai ser o momento Quase dava. Anda cá um Coimbra, anda um outro. Anda cá um em Coimbra, anda um outro. A versão sem aprendiz aerodinâmicos de Walter Roll com um piano
bem. Já anunciou motores destes. A sério, motores 5 cilindros, 2000.